Hey Uniters, tudo bem com vocês? Sou a Ana Wilson e hoje, eu vim aqui, Ui, gente, eu vim jogar aqui um novo jogo. Não é novo assim, mas é um jogo de slime, que eu já joguei ele lá, mas faz muito tempo, e ele é muito legal. Né, pra começar já tem uns anúncios, né, mas então, né, vamos jogar. Essa foi a primeira slime que eu fiz nele. E eu amei, ela tá muito boa. Então vamos fazer outra. Que ela era clear. Eu peguei uma nova, essa aqui. Peguei essa nova cola. Então vamos fazer com ela. Vou adicionar ativador. Um pouco de cola branca. E vamos misturar tudo junto. Agora essa nova cor aqui. Não, é bem profundo e bem estranha. É tipo um azul, né? Com preto, sei lá. Cadê? Quero usar tudo que eu peguei de novo. É bem legal esse jogo. Depois eu vou mostrar no final No final eu vou mostrar pra vocês depois o nome aqui do jogo. Olha que lindo que vai ficar, gente. Meu Deus. Ai, tô amando esse slime. Qual pode ser o nome, gente? Ai, eu vou chamar de Uniters. Ai. É Uniters. Vamos brincar. Ai, tem que vir anúncio, gente. Eu vou pausar. Pronto, gente, voltei. Olha. Nossa, tá muito assim, aquilo, nossa, é muito top. Ai, amei. Vamos pra outra. E se tiver comentários, vocês podem botar aqui de qual cola ou cor que vocês querem aqui pra mim fazer. Que eu faço. Então, mas vamos continuar, né? Polvilho pigmento metálico. Agora vamos misturar. Nossa, que lindo esse metálico. Agora eu vou querer a cor violeta. Vai ser bem bonito. Nossa, é bem bonita mesmo, gente. Olha. Me impressionou. Eu vou colocar umas frutinhas dessas aqui. Ah, que bonitinho. É muito bonitinho esses negócios. Vou colocar mais. Isso daqui pra brincar em 3D, então pra vocês fica muito top também. Vai se chamar metálica mesmo. Metálica. Ai, pronto. Mas vamos brincar. Se não aparecer anúncio. Pronto, gente. Olha. Nossa. Parece ser muito boa. Vamos ver aqui o que tá bom pra apertar na casa. Já tenho 3 slimes, né? Eu vou gastar Vou gastar R$1.000. Mas... é verdade, neon, gente. Vamos fazer uma slime neon. Amei, gente. Eu sempre quis fazer slime neon. Ai, amei. Vou colocar cola clear. Aí você não cola seu fez, mas é clear. Um pouco de água. Adicionar ativador. E vamos misturar. Ai, cadê o novo? Aqui o neon. Meu Deus do céu. Que lindo. Tá. Nossa, já ia falar, ué, é vermelho.
Vamos colocar glitter. Ah, não. As patinhas, cadê? Patinha. Olha, dá pra escolher a cor desse. Como é laranja, dá pra ver, acho que eu vou colocar elas roxinhas assim. Olha que bonitinho, gente. Não, é muito bonitinho. Cadê? Ah, vamos colocar outras coloridas assim, ó. E depois nós vamos ver se elas vão ficar, se ele vai ficar neon mesmo, né, gente? Vou colocar slime de patinha. Ah! Ai, que anúncio, gente. Eu odeio anúncio. Então, gente, eu só vou brincar aqui um pouco com dessa slime aqui, ver o que tem de novo. Ali, e aí eu vou acabar esse vídeo, porque, né, ele já tá muito longo. Mas, né, vamos ver o que tem de novo aqui que tá falando. Tem nada, né? Aqui, gente, era piscina o nome da primeira slime. O segundo é o Nighters, a terceira é metálica. E a que a gente fez agora, né? Então já deixa o seu like, se inscreva aqui embaixo do canal. E aparecem as notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, tchau! Um beijão pra você.